Bom dia, amigos da Prochascar e proprietários de Volkswagen Fox. Você que está com um problema na direção hidráulica, ela está fazendo muito barulho, é só você trazer aqui na Prochascar para a gente fazer uma revisão geral. A gente vê o que está acontecendo, deixa funcionando perfeitamente. A Prochascar tem dois endereços para melhor atendê-los. Um deles é na Avenida Santo Amaro, número 1927, que tem o Ailton como gerente. O Ailton está mais de 20 anos só na Prochascar, sabe tudo sobre direção. O outro endereço é a Avenida Washington Luiz 4700, próximo ao aeroporto. E para mais informações é só você acessar o nosso site www.prochascar.com.br, onde você vai encontrar bastante dica técnica, bastante artigo, nossos telefones, endereços e e-mail para contato. Então não perca tempo, venha conhecer o melhor centro automotivo da cidade de São Paulo, trazer seu automóvel e sair daqui com a direção hidráulica funcionando perfeitamente.